Quando nasceu o de casa, era um tempo de pouca d'água. Banharam o guri no mel. O mel da flor silvestre, da flor do campo, dos matos, da serra, das coxilhas da canção. Cancioneiro das coxilhas, cancioneiro da saudade, da mesma flor. A flor dos pinheiros, a flor nos cabelos morenos de um teclado a dizer: "O de casa, pode entrar." Contaram-me o choro de uma mulher, vinda de outro mundo deste país. Chorava. Chorava a mulher porque seus olhos viam a visão nunca vista de um parreiral maduro deitado no vale profundo do verão. Era então o choro da mulher de um século antes, do porto de um outro país deste mundo, rumo ao sul e à serra de um novo tempo, para cultivar estradas além mar, vilas, capitéis, capelas, capitais de sonhos tecnológicos. Lágrimas de mulher. Justina, Juliana, Cristina, Santa Teresa de Caxias, Senhora das Neves, da neve de julhos e agostos. Setembro, tormentas. De longos invernos, de fogões acesos, peão na chapa, galinha no molho, sagradas provisões. Esta história está nas ruas, igrejas, edifícios, monumentos contemplam, de Lourdes a São Pelegrino, do Pio X ao Panassolo. Milhões de vidas passaram e aqui deixaram seus sinais: aço, asfalto, concreto, Santo Sepulcro, São Pelegrino e a Catedral, o Caixa de Fósforo e o Parque do Sol, sob o olhar de Dante, sob a vigília de Rui na praça, a arquitetura de uma cidade que não para de crescer, se emaranha por caminhos traçados um dia por famílias que aqui chegaram e aqui semearam a planta industrial que dá o tom de celebração. A essa gente que veio de todos os lados, e de todos os lados continua chegando e se instalando com toda a raça e graça, e se ocupando dos mais diversos afazeres, lúdicos ou práticos, a fim de compartilhar o desenvolvimento. São nossas casas, portas abertas. Sinta-se bem. Aqui é Caxias. Caxias da uva, do mate, do apojo, do potro chucro, bota de gaitão. Campos dos Bugres, rodeios costeados, cidade dos CTGs. O de casa, pode vir. Sinta o sopro do nosso vento. Um dia de serração. Faz frio nestes meses, mas fique a gosto. Sorva o teu vinho, se agasalhe que é bom. Hotéis guardam novidades. O comércio está preparado com vitrines e variedades. Artigos que lembram o passado e projetam o futuro. Shoppings, centros de compras, industriais e artesanais, calcados no empreendedorismo da nossa gente e outras gentes que aqui aportaram, subindo antigamente em lombo de burro. Choro lento das rodas de pedra, rangidos do pão, da polenta. O sol das panelas a derreter tapetes de geada. Tecer mãos que tecem mãos que maquinam parafusos e salames. Frutas. Fruto choroso da matança do porco. Fartura e festa. Mãos que operam e brincam, ágeis, inchadas, lábios de falas antigas, olhos claros entre cantorias velhas e velhas pipas a chorar o vinho.
Lágrima tinta da uva, gota dos 1000 sabores de uma horta na primavera. Choram alegres as folhas dos parreirais de outono. Úberes suspensos e inchados de cores, secos da seiva, do fundo dos montes de dura pedra feitos. Da pedra das rodas, roda-moinho do tempo, das estações. De lá para cá, os moradores de Caxias não ficam mais a pé. Hoje sobrevoam a cidade aeronaves de último tipo. Automóveis, ônibus, micro-ônibus, lotações. Mentes férteis agilizando a condução. Afinal, a cidade não pode parar. Teatros acolhem sua expressão cênica. Palcos comportam sua musicalidade. A vida noturna se estabelece aqui como em qualquer outra grande cidade, com suas peculiaridades e sua diversidade. Linguagens e sinais se multiplicam em comunhão urbana com a memória dos museus da tradição, a riqueza dos centros gaúchos, o sincretismo da religião. Aposta vária no futuro, os jovens ocupam-se da vida, em perspectiva com a herança que receberam. Muitos ainda cantam canções italianas, outros resgatam sua alma pampiana. Gerações implementam a sina urbana e encontram-se em parques e conversam sobre a identidade que os une. Ô de casa, e eu te escuto. Ô de casa, podes chegar. A casa é tua, o galpão, o eco do baile, as raízes, riqueza, culturas que a cidade acolheu. Ô de casa, vai por léguas, marcas de sol em brasa, como é quando anoitece. E é hora de rezar o nosso ô de casa a Deus. Caxias do Sul te convida. Quando nasceu o de casa, era um tempo de pouca d'água. Banharam o guri no mel. O mel da flor silvestre, da flor do campo, dos matos, da serra, das coxilhas da canção. Cancioneiro das coxilhas, cancioneiro da saudade, da mesma flor. A flor dos pinheiros, a flor nos cabelos morenos de um teclado a dizer: ô de casa, pode entrar. Contaram-me o choro de uma mulher, vinda de outro mundo deste país. Chorava a mulher porque seus olhos viam a visão nunca vista de um parreiral maduro deitado no vale profundo do verão. Era então o choro da mulher de um século antes, do porto de um outro país deste mundo, rumo ao sul e à serra de um novo tempo, para cultivar estradas além mar, vilas, capitéis, capelas, capitais de sonhos tecnológicos. Lágrimas de mulher. Justina, Juliana, Cristina, Santa Teresa de Caxias, Senhora das Neves, da neve de julhos e agostos. Setembro, tormentas. De longos invernos, de fogões acesos, peão na chapa, galinha no molho, sagradas provisões. Esta história está nas ruas,
igrejas, edifícios, monumentos contemplam-na, de Lourdes a São Pelegrino, do Pio X ao Panassolo. Milhões de vidas passaram e aqui deixaram seus sinais: aço, asfalto, concreto, Santo Sepulcro, São Pelegrino e a Catedral, o Caixa de Fósforo e o Parque do Sol, sob o olhar de Dante, sob a vigília de Rui na Praça, a arquitetura de uma cidade que não para de crescer, se emaranha por caminhos traçados um dia por famílias que aqui chegaram e aqui semearam a planta industrial que dá o tom de celebração. A essa gente que veio de todos os lados e de todos os lados continua chegando e se instalando com toda a raça e graça e se ocupando dos mais diversos afazeres, lúdicos ou práticos, a fim de compartilhar o desenvolvimento. São nossas casas, portas abertas. Sinta-se bem. Aqui é Caxias. Caxias da uva, do mate, do apojo, do potro chucro, bota de gaitão. Campos dos Bugres, rodeios costeados, cidade dos CTGs. O de casa, pode vir. Sinta o sopro do nosso vento. Um dia de serração. Faz frio nestes meses, mas fique a gosto. Sorva o teu vinho, se agasalhe que é bom. Hotéis guardam novidades. O comércio está preparado com vitrines e variedades. Artigos que lembram o passado e projetam o futuro. Shoppings, centros de compras, industriais e artesanais, calcados no empreendedorismo da nossa gente e outras gentes que aqui aportaram, subindo antigamente em lombo de burro. Choro lento das rodas de pedra, rangidos do pão, da polenta. O sol das panelas a derreter tapetes de geada. Tecer mãos que tecem mãos que maquinam parafusos e salames. Frutas, fruto choroso da matança do porco. Fartura e festa. Mãos que operam e brincam, ágeis, inchadas, lábios de falas antigas, olhos claros entre cantorias velhas e velhas pipas a chorar o vinho. Lágrima tinta da uva, gota dos 1000 sabores de uma horta na primavera. Choram alegres as folhas dos parreirais de outono. Úberes suspensos e inchados de cores, secos da seiva do fundo dos montes de dura pedra feitos. Da pedra das rodas, roda-moinho do tempo, das estações. De lá para cá, os moradores de Caxias não ficam mais a pé. Hoje sobrevoam a cidade aeronaves de último tipo. Automóveis, ônibus, micro-ônibus, lotações. Mentes férteis agilizando a condução. Afinal, a cidade não pode parar. Teatros acolhem sua expressão cênica. Palcos comportam sua musicalidade. A vida noturna se estabelece aqui como em qualquer outra grande cidade, com suas peculiaridades e sua diversidade. Linguagens e sinais se multiplicam em comunhão urbana com a memória dos museus da tradição, a riqueza dos centros gaúchos, o sincretismo da religião. Aposta vária no futuro, os jovens ocupam-se da vida, em perspectiva com a herança que receberam. Muitos ainda cantam canções italianas, outros resgatam sua alma pampiana. Gerações implementam a sina urbana e encontram-se em parques e conversam sobre a identidade que os une. O de casa, e eu te escuto. O de casa, podes chegar. A casa é tua, o galpão, o eco do baile, as raízes, riqueza, culturas que a cidade acolheu. O de casa, vai por léguas, marcas de sol em brasa, como é quando anoitece. E é hora de rezar.
O nosso de casa adeus. Caxias do Sul te convida. Quando nasceu o de casa, era um tempo de pouca d'água. Banharam o guri no mel. O mel da flor silvestre, da flor do campo, dos matos, da serra, das coxilhas da canção. Cancioneiro das coxilhas, cancioneiro da saudade, da mesma flor. A flor dos pinheiros, a flor nos cabelos morenos de um teclado a dizer: o de casa, pode entrar. Contaram-me o choro de uma mulher, vinda de outro mundo deste país. Chorava. Chorava a mulher porque seus olhos viam a visão nunca vista de um parreiral maduro deitado no vale profundo do verão. Era então o choro da mulher de um século antes, do porto de um outro país deste mundo, rumo ao sul e à serra de um novo tempo, para cultivar estradas além mar, vilas, capitéis, capelas, capitais de sonhos tecnológicos. Lágrimas de mulher. Justina, Juliana, Cristina, Santa Teresa de Caxias, Senhora das Neves, da neve de julhos e agostos. Setembro, tormentas. De longos invernos, de fogões acesos, peão na chapa, galinha no molho, sagradas provisões. Esta história está nas ruas, igrejas, edifícios. Monumentos contemplam-na, de Lourdes a São Pelegrino, do Pio X ao Panassolo. Milhões de vidas passaram e aqui deixaram seus sinais: aço, asfalto, concreto. Santo Sepulcro, São Pelegrino e a Catedral. O Caixa de Fósforo e o Parque do Sol, sob o olhar de Dante, sob a vigília de Rui na praça, a arquitetura de uma cidade que não para de crescer, se emaranha por caminhos traçados um dia por famílias que aqui chegaram e aqui semearam a planta industrial que dá o tom de celebração. A essa gente que veio de todos os lados e de todos os lados continua chegando e se instalando com toda a raça e graça e se ocupando dos mais diversos afazeres, lúdicos ou práticos, a fim de compartilhar o desenvolvimento. São nossas casas, portas abertas. Sinta-se bem. Aqui é Caxias. Caxias da uva, do mate, do apojo, do potro chucro, bota de gaitão. Campos dos Bugres, rodeios costeados, cidade dos CTGs. O de casa, pode vir. Sinta o sopro do nosso vento. Um dia de serração. Faz frio nestes meses, mas fique a gosto. Sorva o teu vinho, se agasalhe que é bom. Hotéis guardam novidades. O comércio está preparado com vitrines e variedades. Artigos que lembram o passado e projetam o futuro.
shoppings, centros de compras, industriais e artesanais, calcados no empreendedorismo da nossa gente e outras gentes que aqui aportaram, subindo antigamente em lombo de burro. Choro lento das rodas de pedra, rangidos do pão, da polenta. O sol das panelas a derreter tapetes de geada. Tecer mãos que tecem mãos que maquinam parafusos e salames. Frutas, fruto choroso da matança do porco. Fartura e festa. Mãos que operam e brincam, ágeis, inchadas, lábios de falas antigas, olhos claros entre cantorias velhas e velhas pipas a chorar o vinho. Lágrima tinta da uva, gota dos 1000 sabores de uma horta na primavera. Choram alegres as folhas dos parreirais de outono. Úberes suspensos e inchados de cores, secos da seiva do fundo dos montes de dura pedra feitos. Da pedra das rodas, roda-moinho do tempo, das estações. De lá para cá, os moradores de Caxias não ficam mais a pé. Hoje sobrevoam a cidade aeronaves de último tipo. Automóveis, ônibus, micro-ônibus, lotações. Mentes férteis agilizando a condução. Afinal, a cidade não pode parar. Teatros acolhem sua expressão cênica. Palcos comportam sua musicalidade. A vida noturna se estabelece aqui como em qualquer outra grande cidade, com suas peculiaridades e sua diversidade. Linguagens e sinais se multiplicam em comunhão urbana com a memória dos museus da tradição, a riqueza dos centros gaúchos, o sincretismo da religião. Aposta vária no futuro, os jovens ocupam-se da vida, em perspectiva com a herança que receberam. Muitos ainda cantam canções italianas, outros resgatam sua alma pampiana. Gerações implementam a sina urbana e encontram-se em parques e conversam sobre a identidade que os une. Ô de casa, e eu te escuto. Ô de casa, podes chegar. A casa é tua, o galpão, o eco do baile, as raízes, riqueza, culturas que a cidade acolheu. Ô de casa, vai por léguas, marcas de sol em brasa, como é quando anoitece. E é hora de rezar o nosso ô de casa a Deus. Caxias do Sul te convida.